É assim, a pederneira e o paninho, o ninho, vamos falar assim, a maneira mais selvagem, né? Sim. Uma E, dúvida minha, e aqui ela por que assoprar o fogo? é oxigênio, né? Ah, faz sentido. Verdade. É por isso. Os animais são maravilhosos. O barulho que eles fazem é impressionante. Aí, ó, eu já tenho uma Aí, chama agora aqui, ó. foi forte, hein? Já tenho uma chama aqui, ó. Aí se eu colocar ela na fogueira, eu vou colocar ela aqui dentro e vou alimentando ela até que o fogo pegue.